Será que vai ser Master Ninja? Será, mano? Vamos ver se vai ser Master Ninja. Vamos ver, vamos ver. Mata logo, samurai. Vamos ver se vai ser Master Ninja. Na cautela, vamos na cautela. É agora que é o resultado. Ih, deu Master Ninja. Esse bolotão de ponta ali. 1 milhão? Já um barão. Um barão e 49.549. Vai dar sim, quer ver? Vamos ver. Maestro Ninja, isso aí. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Três minutinhos só, tá bom, né?